something in your eyes makes me feel real good. Now all I want is to find a way. Want nothing more than to celebrate. Moving real slow now across from the roof. Temperature rise, got my fix on you. Can't turn back now, cause it's too late. Prazer pra mim, inenarrável, estar aqui hoje na The Week. Eu, pra quem não me conhece, eu sou o Guilherme Gomes, sou sócio, cuido da parte de marketing da H2O Produções. Hoje a gente está estreando, inaugurando a temporada Pecaton aqui no Clube The Week, com a Festa da Inveja. E eu tô feliz por dois motivos. Hoje eu voltei depois de 8 anos a tocar como DJ, a vibe foi incrível, foi muito bacana. E como produtor, não podia estar mais feliz, porque a festa está sendo um sucesso. A galera com certeza comprou a ideia do Pecaton. Hoje na Festa da Inveja, uma festa só para convidados. E é isso aí, vocês podem ver, a casa está lotada. Essa é só a primeira de muitas que vão acontecer. A próxima é a Ira, a gente se vê por aqui. Da nova temporada aqui da The Week do Rio de Janeiro. E é isso, galera. Vem aí mês que vem, a próxima. Mais uma festa do projeto do H2O, Sete Pecados. Fui! A festa está maravilhosa, quase 3 mil pessoas. Há algum tempo que eu não via, digo assim, com tanta gente bonita. A vibe da galera está surreal. E é um prazer para mim estar aqui, como sempre. Agradecer a Roberto Natália, o Guilherme, a produção inteira da festa. H2O bombando no Rio de Janeiro. E daqui a pouco tem um set especial para a galera aqui na piscina, X and the Party. Dá um zoom na galera aqui, dá um zoom na. Um beijinho aqui em cima. É isso, galera. Venham curtir. A festa foi muito legal. Muita diversidade. Muita gente legal. Música muito boa. E é isso. H2O.